Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Quem fala é o Bruno do canal Stifler Dias, trazendo pra vocês mais uma nuke aí, mano. Dessa vez com arma que eu não gosto muito, que é MP5. Faltava algumas nukes com algumas armas e eu tô pegando com a MP5. E vou tentar pegar nuke com outras armas. Pessoal, é o seguinte, nessa partida aí, mano, eu perdi duas nukes, acho que com 20 ks. Na terceira tentativa, cara, não sei se eu vou pegar e pega e jogar. Joguei, consegui pegar a nuke faltando poucas kills pra acabar a partida. E já em cima do horário de eu ir pro trabalho, mano. Eu fiquei, cara, cuida. Cadê os cara? Consegui pegar. Mano, outra coisa. Pessoal, se inscreve no canal dos meus parceiros. O link deles vai estar na descrição do Simon Vlogs. O cara é mó gente boa, mano. O cara tem conteúdo muito bacana no canal dele. É o canal do Deadpool Mito. O cara pega nuke aí brincando, mano. Joga pra caralho, Deadpool. Se inscreve no canal do cara. É o JN Gameplays, cara. O canal dele é diversificado. Tem vários jogos. Se inscreve no canal do cara, beleza? O canal do Z-Shark TM, mano. Também o canal dele é muito bom. Ele faz uns thumbs aí, uns banners muito foda. Se inscreve no canal do cara, beleza? E o Mugler Slayer, mano, ele faz live aí. O canal dele cresceu bastante nos últimos dias aí, nas últimas semanas. Então, se inscreve no canal desses meus parceiros, beleza? O conteúdo deles são muito bacanas, os caras são mito no que fazem. E se inscreva, beleza? Agora fique com o Nuke e deixa o like. E se não for inscrito, se inscreve nessa bagaça aí que é de graça. Valeu, falou e fui. You're better than that! Symphony. When the law-